Quanto é que o senhor ganha? Questão de salário é questão de particular. Particular? O dinheiro é público. Mas pode ir lá olhar no portal da transparência. Quer dizer, o cidadão lhe paga, o senhor não pode dizer quanto é que ele lhe paga? Na questão salarial aí, quem quiser perguntar no particular, quanto é que o senhor ganha? Digo não. O senhor não vai falar, velho? O senhor vai desrespeitar seu povo? Não, quem quiser perguntar para mim no privado, eu digo. Ah, para você aqui, eu não vou dizer não. O que você está dizendo é pro povo. Não, eu digo, quem votou em mim sabe quanto é que o senhor ganha quanto por mês aqui na Câmara? O senhor ganha quanto por mês? Eu ganho um salário mínimo. Ah, onde tu trabalha? Né? Eu trabalho, tenho meus carros de som. Ah, tá bom. E o senhor ganha quanto? Vou dizer não. O senhor não vai dizer, vai dizer. Eu não, é. Cidadão comum, cidadão timonense, lhe paga. O dinheiro é público, é dinheiro do contribuinte, o senhor não pode dizer. É só me perguntar no privado que eu digo, pra quem perguntar. Mas aqui o senhor não diz? Não, aqui não. Aí quem tá me ouvindo, ó, não vou dizer. Quem quiser saber, vai no privado eu digo. Agora eu não vou dizer. Quem quiser saber, vai no portal da transparência. Por que o senhor não pode dizer? Porque eu não vou dizer mesmo. O dinheiro é? Vai ficar só nisso mesmo. O dinheiro é particular? O dinheiro é... Aí, ó. E aí, é assim. Não...